Salve galera do canal Bike Elétrica e Companhia, sou João Baltazar, sou de Bertioga, São Paulo, aqui no litoral paulista. No vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês o passo a passo aqui da bicicleta da Daniela. A Daniela ficou, me conheceu através do nosso canal. Ela, por coincidência, é do mesmo bairro que eu moro e da mesma cidade. E ela comprou recentemente essa bicicleta aqui. E como ela vem naquela caixa, vem a parte da frente vem desmontada, o usuário tem que montar ou mandar alguém montar, então ela não tem essa habilidade, ela recorreu a uma bicicletaria. Eles até tiveram um pouco de boa vontade lá para fazer a montagem e tudo, mas eles barraram na parte elétrica dela, que eles, 99% das bicicletarias aqui de Bertioga não domina esse tipo de bicicleta. Então eles só fazem a parte, o que é uma bicicleta, mas a parte elétrica eles não põem a mão porque não entendem. E mesmo assim até teve um probleminha aqui que eles tentaram, na montagem eles montaram errado, eu vou ter que remontar, tá bom? Assistam o vídeo até o final que vocês vão ver o resultado. Fica com o vídeo, tchau, tchau. Então, a bicicleta Daniela, como falei inicialmente, é uma bicicleta Souza, elétrica Souza, modelo Eco 350. Ela comprou na cor vermelha, tá? Ela vem na caixa com aquela armação de ferro, né? E essa parte da frente, guidon, roda e a cestinha, vem desmontada. Aí ela mandou na bicicletaria para o pessoal montar e, como não funcionou, a pessoa acha que aqui está tudo desligado. Tá? Geralmente de fábrica vem desligado. Tá? Aí o pessoal montaram. Aí montaram aqui errado, ó, tá vendo? E isso aqui, esse cano aqui do guidon passa dentro disso aqui, junto com os fios. Aí eles montaram errado. Eu vou ter que desmontar essa carenagem aí para poder fazer a ligação, acertar isso aí, passar por dentro do guidon. Aqui a parte da roda parece que tá tudo certo. Tá tudo certinho aqui, pelo que eu tô vendo. Aqui atrás já vem montada de fábrica, tá? Ela é igual a minha é preta, né? Essa aqui é a mesma bicicleta, só que é na cor vermelha. Aqui eu não sei onde que ela comprou, que não veio aqui o... Não veio aqui o... Geralmente a revenda cola o adesivo aqui, igual a minha lá. A minha da bicicleta. Foi, eu comprei na bicicleta, lá em Guarulhos. Tá? Aqui também parece que fica jogando o banco, né? Parece que a minha tive que pôr um calço aqui. A Souza deixa a desejar em alguns pontos do projeto dele. Pessoal, eu vou dar uma conferida aqui. Aqui tá legal. A minha veio com um jogo aqui no eixo do perivela. Vou ver se isso aqui tem. Não, aqui tá perfeito. Essa aqui veio com probleminha. Veio com probleminha. Tá? Esse pezinho aí, ó, tá vendo? Ele tá muito em pé. Tá muito em pé. Então, se o local que a bicicleta parou tiver um pouquinho inclinado pra frente, ó só, quer ver só? Eu vou segurar aqui atrás e vou dar uma empurradinha para frente. Ó, ó lá, ó, tá vendo? Ó, ele quer ir sozinho. Ó. Isso pode acontecer um acidente, a bicicleta vinha cair e danificar a carenagem, o guidão e tudo mais. E eu não sei como resolver esse problema aí. Vou até dar uma olhada aqui para ver se tem jeito de resolver isso. Pelo jeito não tem não. Parece que esse aqui, essa parte aqui, ó, essa parte aqui tá soldada muito para trás, tinha que ser um pouco mais para frente. Para isso aqui vir mais para frente, essa parte aqui um pouco mais para frente, ficar aqui assim mais ou menos. Aí ela tem uma sustentação boa, esse aqui não tem. E não tem como regular isso. Esse que é o problema. Esse que é o principal problema aqui.
Tá, então tá meio arriscado esse pezinho aqui. Sei como é que vai resolver isso aqui. Bom, eu vou tirar a bateria, tá? Eu vou tirar o pack de bateria. Vou fazer a montagem da bateria. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou extrair ali para cá, o pack de bateria, tirar dali, colocar aqui na mesa para eu poder abrir aquela caixa para poder ver se as baterias estão ligadas, o que está acontecendo ali. Mas eu acredito que elas estejam desligadas uma da outra. Elas não vêm conectadas. É, eu vou ver se está com aquelas guarnições de borracha para não ficar batendo. Se não tiver, eu tenho que colocar. Tem EVA aí, vou colocar um EVA para evitar que ela fique batendo ali dentro e fique pulando, né? Isso aí pode causar até a quebra da caixa lá e a quebra da tranca ali. É, como eu falei, a minha, a tranca não é muito legal, ela fica destrancando toda hora. É, passa num lugar meio assim ondulado ou com um buraquinho de 1 centímetro, já dá aqueles tanquinhos, ó, a caixa da minha solta, não sei o que acontece. Já várias pessoas vêm reclamando sobre isso. Essa felizmente não veio com o jogo no pedal, a minha eu vou ter que levar na bicicletaria, que ele tem a ferramenta adequada para apertar ali, para dar um aperto ali, porque parece que está solto, né? Dá uma impressão de estar pedalando, fica negócio esquisito, parece que tem alguma coisa solta, né? Então, é isso aí. Bom, eu vou retirar lá o pack de bateria, trazer para cá, vou fazer as ligações da bateria e depois eu vou desmontar aquela parte de cima ali para poder passar o guidão por dentro daquela peça de borracha junto com a fiação. Ok? Vamos lá. Deixa eu ir lá retirá-la. Pense num negócio chato de mexer. É isso aqui, ó. Tá? Aqui na mesa, eu já volto. Bom, galera, estamos aqui de volta. Eu já tirei a maioria dos parafusos. Ainda falta dois aqui. Estou usando uma chave Phillips de 1/4 de polegada por 1/4 de polegada por 6 polegadas. Eu não sei, soltou. Eu não sei, eu acho que cada bicicleta vem de um jeito. A minha, por exemplo, veio tudo ligadinho certinho. Essa aqui veio toda desligada, tá vendo? Essa veio toda desligada. Aqui tem os parafusinhos aqui para ligar. Aqui tá os rabichinhos. E tem essa fiação aqui que a gente tem que ligar ela. Perfeito? Então vamos lá. Bom, primeiramente eu queria esclarecer o seguinte: aqui são 4 baterias de 12 volts por 13,3 ampere-hora, tá? São 12 volts por 13,3 ampere-hora. A bateria é nova, ela é 2022, dia 22, ela é de, eu não sei se é um do 5 ou se é de 5 do 1? Aqui acho que é 5 do 1. 5, 5 de janeiro foi fabricada a bateria aqui. Tá? Então é bateria nova. Para quem não sabe, bateria é um produto que já nasce morrendo. Tá? Bom, aqui nós temos 4 baterias de 12 volts. Elas vão ser ligadas em série. Tá? Depois que a gente ligar ela em série, ela vai somar uma voltagem de 48 volts. E continua tendo os mesmos 13,3 amperes, tá? Isso é uma ligação em série. A ligação em série é feita eu ligando aqui, ó. Polo negativo no positivo, polo negativo no positivo, polo negativo no positivo, tá? Aqui eu ligo o negativo, aqui eu ligo o positivo e vai pro dispositivo que eu vou alimentar com ela. A ligação em paralelo, ela é totalmente diferente. Eu vou ligar todos os polos positivos e todos os polos negativos e vou levar
os dois terminais para o dispositivo que eu quero alimentar. O que, que vai acontecer com isso? Uma ligação em paralela. Ela mantém os mesmos 12 volts, porém, ela quadriplica a amperagem, tá? A capacidade de a autonomia dela aumenta, porém, a voltagem fica em 12 volts, tá certo? Mas aqui nós vamos ligar, como nós queremos somar para dar um total de 48 volts, nós vamos ligar em série, perfeito? Para isso, nós vamos usar esses rabichinhos aqui, ó. Tá bom? Vamos começar com essa aqui primeiro, com essas duas. Chave Philips também, tá? Só pegar aqui, colocar. Apertar até sentir pressão. Não aperte muito para não espanar a rosca. E nem deixe folgado para não dar mau contato e estragar o dispositivo aqui. Estragar o terminal da bateria, porque com mau contato ele vai começar a esquentar e vai acabar danificando ele aqui, tá bom? Feito isso, bota aqui a tampinha para cima aqui, não sei que raio, como é que funciona essa tampinha, mas está aí. Vamos lá. Mais uma. Vamos aí, vamos ligar aqui. Aqui, vamos ligar mais um aqui. Aperta aqui, confirmar o aperto aqui. Pronto. Tá a tampinha em cima. Agora vamos ao último aqui. Ao último rabichinho. Nós vamos ligar dessa aqui para essa aqui, ó. Aí o positivo vai ficar aqui e o negativo vai ficar aqui. Perfeito? Então vamos lá. Prontinho. Prontinho. Tampinha aqui é meio esquisito. Ela deveria ter um formato diferente aqui para poder tampar isso. Vamos ver se vai assim. É. Deu melhor aqui. Isso. Tem que puxar bem para cá que ela fica em cima do terminal. Pronto, aqui já foi. O próximo que eu vou ligar é esses fios aqui, ó. Esse fio aqui vermelho, que ele é do. Ele é o positivo que vai para. Que vai para alimentar o motor. Então ele vai aqui por baixo, aqui, ó. Vamos colocar ele aqui por baixo. Ele vai vir aqui. Aqui, ele vai ser ligado. Ele vai ser ligado com mais esses dois aqui, ó. Tá? Com mais esses dois. Um é da tomada de carregar a bateria, tá? E o outro é da ignição, tá? Vai ser ligado aqui os três juntos, tá? Tem a ignição com a chave, então ele é ligado aqui. Quando a gente aperta ali a chave, aciona aqui a ignição aqui, certo? Bom, agora O outro fio, o fio preto da ignição, tá ligado nesse vermelhinho que vem aqui para tomada de força. Fica sobrando somente esse verde aqui e esse preto aqui, que é o negativo que vai pro módulo. Então eles são ligados aqui, ó. Tá? Eles são ligados aqui. Vou passar aqui por baixo também. Tá? Vamos ligar ele aqui. Ele não pode ficar prensado de jeito nenhum, porque senão ele quebra, danou-se. Tá? Então, vamos ligar os dois juntos aqui, ó. Botar o parafusinho aqui.
Aqui já veio com essas borrachas de EVA. Aqui no meio também, aqui também, aqui também. A lateral por enquanto não precisa. E tá aí, nós já ligamos aqui a nossa caixa de bateria, já está ligada aqui. Agora é só fechar e colocar os parafusos de volta aqui. Perfeito? Ah, antes vamos testar, vamos ver se está dando, se realmente está dando 48 volts. Deixa eu pegar meu voltímetro. Deixa eu pegar meu multímetro aqui. Tem que dar, vai dar acima de 48. Aí deu 50,4 volts. Tá dentro da faixa. Uma bateria veio de fábrica, então a carga que veio de fábrica não é uma carga 100%, né? Eles dão uma carga lá, mas com o tempo vai passando, sem uso. Ah, deixa eu ver um negócio aqui, que eu tinha observado. Não sei se vai dar para resolver. Parafuso aqui que prende aqui a fechadura da trava do pack aqui no quarto, estava meio frouxo. Bom, e agora já está no lugar. Então agora é só fechar. Só fechar aqui com os parafusos. E vontade de voltar no lugar e ver se está tudo ok. Vamos lá. Vamos pôr primeiro esses dois grandão aqui de trás. Cadê o outro? Está aqui. Gente, se vocês tiverem que carregar essa bateria, não arranca dali não, viu? É um negocinho complicado. Tá? É um negócio complicado. É, para tirar dali é ruim, é pesado. Para ter uma ideia, pesa acho que 24 quilos pesa esse negócio aqui. Acho que ela pesa 24 quilos, se eu não estou enganado. Agora tem que virar ao contrário para poder apertar os outros parafusos. Colocar e apertar. Não tá encaixando aqui. Vou pôr esse aqui primeiro. Prontinho. Aqui tá, nós vamos colocar os outros. Prontinho. Não apertem até sentir a pressão, não aperte mais que isso, porque ele pode espanar a rosca lá da parte vermelha, e se espanar aquela rosca, babau. Aí muitas vezes você não tem como recuperar, tá? Então às vezes tem coisa que não tem como recuperar, você vai improvisar um remendo, alguma coisa lá com fibra de vidro, qualquer outro material aí. Deixa eu pôr aqui dentro também. Então às vezes é melhor não apertar muito. Tá? Às vezes é melhor não apertar muito, deixar somente até sentir a pressão aqui. Pronto. Quer sentir a pressão? Prontinho. Caixa de bateria fechada. Eu agora só vou dar uma medida aqui para ver se está tudo certinho aqui. Deixa eu ver. ...50,5... está saindo aqui. Perfeito. Está aqui o nosso pack de bateria fechado.
tá? Entra todas as baterias ligadas, tá dando a voltagem correta, correta, tá? É pesado. Ó. É uns 24 quilos, né? Pera, essa aqui ou mais. Tá bom? São quatro baterias de chumbo, tá? Tá bom, pessoal? Agora é só montar no local lá, ok? Vamos lá. Bom, galera, já montamos aqui o pack de bateria. Já, a bateria já estão todas interligadas. Já está dando a voltagem nominal da bicicleta, 48 volts. Agora eu vou dar uma corrigir aqui a montagem aqui. O pessoal montaram aqui esse pescocinho aqui, ó. Tá? Essa parte aqui, que é essa borracha tamponada, os cabos de chicote elétrico da bicicleta passa por dentro dele. E o cano do guidão também tinha que passar por dentro dele e encaixar aqui. Só que o pessoal lá da bicicletaria, eles não conheciam, não sabiam como é que monta isso aqui. Eles montaram desse jeito. Então agora eu vou ter que desmontar essa carenagem para ter acesso lá ao parafuso para retirar o guidão, para poder encaixar o guidão por dentro daquela peça de borracha ali. Agora eu vou falar uma coisa. Pensem num troço chato de colocar de volta. É isso aqui. Tem um parafuso ali embaixo, um pescocinho ali, que para tirar é um nheco. Mas vamos lá. Vamos lá, vamos fazer aqui o... Vamos fazer a retirada do parafuso aqui para desmontar essa carenagem aí. Primeiro eu vou tirar esses aqui de trás. São seis parafusos. Todos os parafusos Phillips. São seis parafusos, mais aquele pequeno ali de baixo, somam sete parafusos no total, que prende a carenagem aqui. Agora pensa no próximo chato para desmontar e montar de novo. A da minha eu tive que eu montei ela, depois eu tive que desmontar outra vez para poder trocar o acrílico da tampa do velocímetro, que veio quebrado, né? Então eu tive que fazer essa desmontagem novamente aqui. Aí eu tive que troquei o acrílico, aí tive que pôr tudo de volta. Aí para aquele parafuso central ali que prende o pescoço da carenagem no guidão, para colocar ele, achar o encaixe dele lá, foi uma briga, viu? Foi uma briga lascada. Bom, caiu uma ali depois do pé. Uma coisa que tem de bom na bicicleta é que eles sempre mandam parafuso a mais. Nunca vem parafuso justo, quantidade justa. Sempre vem parafusinho a mais. Agora é o El Terrible. Deixa eu ver aqui por dentro. Bom, depois disso aqui resolvido, aí eu vou ter que caiu aqui também, não sei se eu parar. Depois de resolver esse problema aqui, aí eu vou ter que consertar ali essa tampa aqui
do... a tampa que fecha aqui a centralina. E depois eu vou ter que ver porque que está andando um pouco. Eu acredito que o limitador de velocidade esteja ativado. Vou ter que desativar ele para andar um pouco mais. E tentar resolver o problema daquele pezinho ali que está meio muito para... ele está muito para trás, né? Qualquer coisa ela cai. Então eu vou ter que fazer isso aí. Bom, vamos lá. Vamos tirar isso aqui. Saiu fácil, não foi muito difícil, mas está tudo solto, o pessoal não perdeu nada aqui dentro, está tudo soltinho aqui. Aqui a trava aqui já quebraram, acho que eles tentaram lá, no fim acabaram quebrando a trava aqui. É o pessoal de bicicletaria comum, se eles não tiverem se eles não tiverem acostumado a mexer com isso, meu, a melhor coisa é não mandar, porque eles acabam danificando a bicicleta, aí lascou. Então a melhor coisa é não mandar. Tá? Não mandei bicicletaria comum, porque aí, ó, o cara montou o contrário aqui. Tem que passar aqui o... deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá vendo aqui essa parte aqui, ó? É, teria que passar o cano de guidão, passar aqui por dentro. Não, ele passou por trás, deixou fora. Ainda por cima está quebrada aqui, ó. A travinha aqui está quebrada. É, soltou até. Até soltou. Tem que o parafuso aqui, aí deixaram frouxo aqui. Deixaram frouxo. Eu vou pegar uma ferramenta e já volto. Ó, já peguei a ferramenta aqui. Bom, agora para evitar acidentes, a melhor coisa é tirar essa carenagem do farol aqui de cima para ela não cair algum tranco aqui. Pronto. Tem só um conector que prende, agora vamos tirar ela daqui. Deixar ela aqui em cima. E vamos retirar o guidão, vamos passar ele pelo lugar certo. Até prontinho, agora vamos retirar o guidão. Vamos retirar o guidão agora. Bom,
Agora, vamos tirar o guidão daqui para podermos colocar ele do jeito certo. É só ir dançando com ele aqui e puxando para cima, tem que sair. Prontinho, está aqui o guidão, já sacamos ele. Agora, como eu disse, ó, ele tem que entrar aqui dentro. Ele tem que entrar dentro dessa parte de borracha aqui, ó. Certo? Tem que enfiar dentro dessa parte de borracha junto com os cabos aqui. E agora eu vou inserir aqui outra vez. Botando de volta aqui. Esse aqui é meu medo. Tá vendo, pessoal, aí, ó? Esse pezinho dela aqui, ele veio falso, ele veio muito pra frente, tá vendo? Qualquer coisinha ele cai. Então vamos apertar aqui, trazer a borracha pra cima e vamos inserir o guidão aqui até ele chegar na altura correta. De novo, né? O pezinho tá muito pra frente. Não sei como é que vou resolver esse problema aqui. Eu teria que ficar pelo menos mais uns 4 centímetros para frente aqui. Tá vendo? Fizeram ele errado esse pezinho. Bom, vamos lá, vou continuar nossa empreitada aqui. Aí. É aqui. Essa campainha vai lá para trás. Esse relé aqui do. Esse relé da seta vem para o lado. Então vamos prender aqui. Aqui. Três partes aqui, essas aqui, são três conexões que não se usa para nada. Essas três aqui que vem solto não se usa para nada. Tá? Somente essa aqui que é pro farol. Aqui é a conexão do farol aqui. Sonoro aqui esse relé aqui da seta, ele enche a paciência esse barulho, mas é bom porque ele alerta as pessoas que a gente está indo na direção delas e dá menos problema. Bom, agora já foi colocado aqui, deixa eu ver, tem que colocar na reta certa aqui, não dá problema. Bom, agora eu vou apertar, já está mais ou menos na reta. Eu só vou apertar aqui apertar o parafuso, já para depois eu vou acertar ele direitinho. A altura, tudo certinho aqui. Isso. Por aqui dá mais fácil. Fazer muito prensado esse negócio.
Lima mais pra cá. Para trás para não atrapalhar. Bom, enquanto eu chego para frente, eu vou ter que prender essas coisas aqui. Deixa eu ver isso aqui. Aqui vem pra cá. Pronto. Aqui tá solto. Deixa ele aqui solto por enquanto. Aí nós vamos apertar o parafuso do bidon aqui. Deixa eu ver se tá reto. Colocar o farol aqui para poder ver se está na altura certa, senão tem que, nós vamos ter que colocar de novo, mexer outra vez. Vive caindo toda hora esse negócio. Não sei como é que eu vou resolver esse abacaxi aqui. Fizeram aí o descanso aí muito para trás. Ele teria que ter uma. Ele teria que ter uma ligeira inclinação para frente para não ele ficar calçado no chão. Não, ele está em pé. Então qualquer coisinha ele faz isso, ele levanta. Bom, aqui eu acho que está tudo certo. Deixa eu ver. É, aqui está certo. Está certo. Agora é só montar e botar o cio para dentro. Eu trouxe aqui isolante, não trouxe? Tá aqui. Vou botar o cio para dentro, prender essas coisas aqui e montar o farol no lugar. Agora pense num troço chato aqui, montar esse negócio no lugar. Essa parte que vai aqui no quadro para botar esse parafuso é uma briga. Olha, deixa eu achar ele. Isso aqui também, eu vou ter que dar um jeito de prender isso aqui. Tinha trazido surpresa aqui na frente, que é melhor. Thank you.
pessoa se incomoda com esse barulhinho aqui. Está presinho aqui, está nesses dois aqui. Esses aqui não, esses três terminais aqui não se usa para nada. Então eu vou colocar uma fita nele também, só para ele ficar em junto, não ficar largado e pode ser que uma outra pessoa mexa e venha ficar confuso. Esse aqui é do farol. Cadê o outro? Um, dois, que falta um. Aqui. Aqui. Agora vamos ligar o farol, vamos pôr de volta. Agora essa coisa aqui, esse pezinho está me tirando o sossego aqui. Eu vou ter que ver um jeito para poder resolver esse abacaxi aí. Bom, cadê os parafusos dele? Estão aqui. Então vamos pegar o primeiro dele, que é o do pescoço. Cai aqui atrás. Esse parafuso que vai aqui é o mais crica. Tá, deixa ele aqui com a chave. É o primeiro que eu vou colocar. Bom, primeiro vamos conectar o farol. Farol conectado. Empurro o fio lá para trás. Empurro o conector lá para trás. Deixa eu ver aqui. Lá para debaixo do fio, e vou introduzir aqui a carenagem. Isso aqui vem para cá. Isso, pense num negócio chato de colocar.
que eu apertei aqui, que ele ficou meio esquisito. Vamos apertar aqui. Deixar um pouco desapertado, vamos ver o que vai rolar. Bom, vamos lá de novo. É um tanto trabalhoso pôr isso aqui, porque tem essa parte aqui do esses cabos aqui tudo, isso tem que ficar bem colocado. A pessoa que montou ela, deu uma quebradinha aqui na carenagem aqui, quebrou a trava daqui de cima, o pessoal que montaram, sei lá, não estou acostumado com isso, então tem esse problema aí. Agora, para mim achar aqui o furo daqui, é que são elas, marca do parafuso daqui. É o Benedito para achar. Achei ele lá. Tá lá atrás. Ele é bem chatinho para montar isso aqui, viu? É bem chatinho. Vou colocar os outros, depois eu coloco esses aqui, esse último aqui. Vamos lá. Esse é um negócio chato de montar. O pessoal lá que está lá na internet montando, esses caras devem dormir com esse negócio debaixo do travesseiro. Não pode. E parece que o negócio é mamão com açúcar, mas é ou um negocinho complicado. Ainda mais está faltando aí uma parte dele, né? Aqui. A parte de cima aqui, a trava, o cara lascou, né? Então, tem que se virar uns 30 aqui para encaixar certinho. Me virar uns 30 para encaixar certinho aqui. Postei. Aqui também, ó. Vou dar uma encostadinha. Aqui. Agora é os de baixo aqui, ó. Botar um pescocinho aqui embaixo primeiro. Acho que é meio complicadinho.
Agora falta só os dois aqui e o marvadão lá da frente. Não sei por que isso aqui estava aqui. Parafuso diferente aqui. Tá vendo, pessoal? Esse é o perigo. Ela cai no pezinho. Eu não sei se é o pezinho que está com defeito ou se o estribo onde é preso o pezinho que está com defeito. O que eu vou ter que fazer aqui? É soldado ali embaixo. Ele é soldado. Depois eu vou mostrar para vocês como é que é feito, como é que é preso esse negócio aqui. Ele é soldado, então eu não tenho como mexer nisso. Se eu soltasse a peça completa com o suporte e o pezinho também, eu conseguia dar um jeito, mas eu só posso tirar o pezinho. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que dar uma envergada no pezinho para frente, para ele poder ficar para frente e manter o suporte dele no quadro do jeito que está. Vocês estão entendendo? Então, quer dizer, é um abacaxi que está aqui na mão que para resolver esse jogo duro. Bom, pessoal, agora tem aquele parafuso fatal aqui que eu falei, né? Deixa eu ver se eu acho o furo dele aqui. Ele não é autarrachante, ele é de rosca. Não é o tarraxante, é de rosca. Então eu vou ter que achar o furo para poder rostear, senão não vai. Mas não vai. Ah, tá aqui, ó. Ele é bem para cima ali. É bem para cima. É que o certo é colocar ele sem a cestinha, né? Mas toda vez que eu tiver que mexer na tia aqui a cestinha, eu estou lascado. Acho que eu consegui pegar. Deu pressão. Agora eu vou apertar esse de trás aqui, o oposto dele. Vou apertar. Vai ficar tudo apertadinho aqui, tudo certinho. Deu pressão, para. Deu pressão, para. Fica mais ou menos. Tá conferindo. Deu pressão, para. Deu pressão, para. Pronto. Pronto. Esse cabo aqui do freio. Mais ou menos isso aqui mesmo. Bom. Isso aí. Bom, pessoal, agora
a parte que estava faltando já está. Já tá certinho aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Estão vendo aí, ó? Essa parte aqui, o cano do guidão passa aqui dentro disso junto com os cabos. É, o pessoal lá que montou deixou o cabo, os cabos, isso aqui para lá, e enfiou o guidão aqui atrás. Quer dizer, tá errado, tive que desmanchar tudo e fazer outra vez. Perfeito? Então vamos lá. O que falta agora? Bom, agora falta colocar a bateria no lugar. Mas eu não vou pôr ela no lugar agora, porque eu tenho que fazer uma outra coisa. Eu tenho que ver ali na centralina. Eu tenho que ver o fio que é o limitador de velocidade, para poder desligar ele, para ela poder chegar a 20 por hora. Porque na velocidade, com aquele fio conectado, ela anda no máximo a 5 por hora. Entendeu? É, antes de mexer nisso, eu vou pôr a bateria para mostrar para você. Depois eu vou desligar, aí então vamos ver como é que ela anda. Ok? Salve galera, tô aqui de volta. Nós já fizemos a ligação da bateria, tá? A interligação das baterias. É, já resolvemos o problema ali do guidão que estava por fora daquela borracha lá, já colocamos de volta. Agora eu tô vendo o descanso, o pezinho de descanso. O que aconteceu lá? O pezinho, essa peça aqui, ó, ele tem uma peça em U que pega aqui. É uma peça mais ou menos dessa largura assim, é feita assim em U. E ele fica no meio aqui, ó, dessa peça. Na parte da frente dessa peça tem uma chapa soldada de um lado, soldada do outro. Tem o furo que passa aqui o eixo, né, para ele subir e descer. E tem uma chapa na frente que limita, que é para ele não ir para frente. Ou seja, ele tem que ficar assim, meio inclinado, né? E tem uma chapa aqui. O que aconteceu? Essa chapa eles soldaram mais para cá. Então ele ficava reto assim, ó. Então qualquer coisinha, ele desarmava, a bicicleta ia para frente, cair. Tá? Eu tava vendo lá, não dá para mexer. Eu vou ter que, no caso, tirar aquela chapa e botar um pino passante para coisar, tem que furar aquele negócio todo. Então eu achei melhor dar uma envergada no aqui no pezinho, ó. Dar uma envergada nele para ver se ele fica desse jeito assim, ó. Tá? Ele tem que ficar desse jeito, que é para a bicicleta não desarmar à toa e ir para frente. Se parar ela num lugar assim, ó, é só soltar ela, ela vai. Ou se alguém triscar nela, vai embora. E agora eu vou montar isso no lugar para ver como é que ele vai se comportar. Ok? Vamos lá. Vamos pôr a câmera ali. Eu acho melhor virar a câmera. Não, acho que assim dá bom. Vou mexer assim mesmo aqui. Assim dá. Bom, vamos lá. Tenho que colocar ele aqui. E tenho que pôr... Cadê o eixo dele aqui? Tá aqui. Esse aqui é o pino que passa aqui dentro. Tá? Ele passa bem espremido aqui. Entrou na marretada aqui. Aí tem alguma rebarbinha que atrapalha. Vai ter que entrar na marretada. Tem jeito. Vou colocar aqui. Tem que deixar encostado no aparelho, porque eu tive que tirar, né? Para poder colocar aqui também, ó. Pensa num troço difícil. Tem que pegar uma ferramenta lá.
pegar o martelo do Thor aqui pra poder dar uma batidinha lá e ele vir pra encaixar no lugar aqui. Assim já dá pra ver se vai ou não vai. Aí, galera, tá um pouco melhor. Tá um pouquinho melhor. Se eu der mais uma entortada, deixa eu ver. Mas deixa eu ver como é que vai ficar recolhido. É, mais uma entortadinha, ele vai ficar show. Vai ficar show de bola. E galera, voltei. Dei mais uma entortadinha nele. Agora vamos ver. Essa peça aqui, ela é soldada aqui, ó. Ela devia ser parafusada, né? Devia ter uns parafusos aqui. E ela ser parafusada para a gente poder tirar isso aqui, se for o caso. Agora, o erro tá nessa peça aqui. Não é aqui não, isso aqui é tudo igual, né? O erro tá nessa peça aqui, ó. Mais uma mancada da Souza aí, ó. Tá? Souza deu uma mancadinha aí. Tá, então, eu vou colocar ele aqui de volta pra gente ver como é que ele vai se comportar agora. Vou colocar ele aqui atrás. Vamos lá. Já passou, agora vamos armá-lo. É, menos mal. Vendo? Já não está tanto querendo ir para frente. Agora tem que colocar a molinha lá atrás. Tá? Eu vou virar ela para vocês verem como é que põe a molinha. A molinha aqui de armar. Deixa eu virar ela aqui. Vamos subi-la. Pronto. Aqui tem a molinha aqui, ó. Molinha que mantém ele esticado para essa molinha aqui, ó. Ela pega aqui, ó. Aí ela fica esticada para prender aqui. Tá? Então a gente vai colocar de volta no lugar. Vai pôr ele aqui que é melhor. Põe aqui primeiro. Eita. Aí a gente vai pegar aqui, vai puxar aqui e vai engatar aqui, ó. Prontinho, tá aí a molinha no lugar. Deixa eu ver. Aí galera, já melhorou bastante, ó. não tá indo pra frente como tava indo antes, tá certo? Agora, nós vamos montar aqui a, colocar a bateria, tá? E vamos ver ela na, ver como é que ela vai se comportar em termos de velocidade, tá? Em termos de velocidade. E dependendo do caso, a gente vai. Aí galera,
tranquilo. Só que ela fica assim, ó, desse jeito. Com a roda de trás, ela fica desse jeito com a roda de trás suspensa. Tá? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar a bateria de volta no lugar. É, depois vamos ver a velocidade dela. Aí nós vamos mexer na centralina. Tem que dar uma. Consertar aquela tampa preta também ali. Aquela tampa preta ali, ó. Tá aqui. Tá com, deve estar vendo aí mais divertida, que eu tô com a câmera frontal do telefone. E não sei o que aconteceu, quebraram as orelhinhas. Ela quebrou as orelhinhas que parafusa lá. Aí eu tenho que fazer, colocar duas orelhas de alumínio para poder prender na carcaça. Senão fica saindo toda hora. Tá? É aqui também. Aqui o pessoal foram montar, tem uma trava aqui em cima. O pessoal, essa parte aqui, ó. O pessoal quebraram a trava. Era assim, tô até aqui no chão. Aí, ó. É uma peça em U que gruda na parte de baixo, né? Que a parte de cima ainda tem um dente e engata nela. O pessoal na tentativa acabou quebrando. Bom, o pessoal quando não conhece o negócio, também eu conheço, né? Eu mais ou menos eu deduzo as coisas, né? Tá bom, galera. Nós vamos montar ali colocar a bateria para ver como é que ela se comporta. Ok? Depois eu vou mexer na centralina para poder ver a velocidade. Tá? Vou mexer na centralina para poder ver a velocidade que tava. Me parece que ela tava lá, que tem um fiozinho que liga, limita a velocidade a 15 por hora, não passa disso, tá? Então o pedelec funciona muito lento, não anda tanto no acelerador como o pedelec, ela anda muito devagar. Então eu vou colocar a bateria, vamos ver como é que comporta. Aí eu vou abrir a centralina e vou mostrar pra vocês como é que é. Ok? Colocar a bateria é meio. Tem que colocar com cuidado lá, porque ali é muito sensível. E assim, esse treco aqui. Pesa acho que 24 quilos, se eu não me engano. Vamos lá, vou ela aqui para poder ligar o terminal. Já ligou, já deu sinal de vida. Agora tem que arrumar os fios direito aqui. Senão ela não deixa, ela não encaixa direito aqui no compartimento. Se não tiver o fio, não tiver certinho aqui para dentro do receptáculo aqui. Vamos lá. Pronto, cachorro. Agora nós vamos travar ela com a chave. Cadê a chave? Está aqui. Vamos travar com a chave agora. Para travar, a gente tem que empurrar aqui, ó. Aqui, empurrou, travou, ó. Tá vendo? Tá travada, tá? Tira fora. Agora vamos ligar. Vou ligar pelo alarme. Tá ligada? Vou desligar. Vou ligar pela chave agora. Tá ligado na chave. Tá? Agora nós vamos ver como é que funciona com o pedelec. Vou virar a câmera aqui para ficar mais fácil. Aí galera, a centralina tá aí, eu tirei os parafusos, agora eu vou abrir ela aqui, tá? Eu vou abrir aqui, deixa eu botar um pouco para trás por causa do pedal, tá certo? Aí vocês vão ver aqui, ó. Aqui tá o módulo, essa parte preta aqui é o módulo, o alarme tá aqui atrás, tá? Aí tem a fiação que sai do módulo. Nós queremos achar um fio branco, é esse aqui, ó. Tá? Você lembra que eu vou rodar aqui para vocês verem como é que funciona o pedal?
Deixa eu voltar aqui para trás. Tá? Olha lá. Vocês vão olhar ali, ó. Eu vou rodar o pedal, tá na velocidade 1. Ó, ele acende aqui mais um LEDzinho, ó. Tá vendo? E assim ele fica piscando, tá? Agora eu vou soltar aquele fio branco, certo? Eu vou soltar esse fio branco aqui, ó. Que ele é o limitador de velocidade. Pronto. Ele tá solto, ó, tá vendo? Agora nós vamos rodar o pedal. Tá na velocidade, na 1, na eco velocidade. Velocidade econômica, né? Tá? Tá na 1. Vou continuar na 1. Você vai observar aqui agora. Isso aqui, ó. Tá? Deixa eu fechar aqui, que é mais fácil. Vamos lá. Vocês viram? Acendeu todos os LEDs. Tá? Acendeu todos os LEDs. Então o que acontece? Esse botão aí, aquele fio, ele limita a velocidade para 15 por hora. Tá vendo? Olha lá a roda. O gás que tá. Tá vendo? Vou parar. Agora eu vou ligar o fio de novo. Eu vou ligar o fio outra vez e nós vamos ver como é que ele vai se como é que vai a velocidade da roda para vocês verem. Pronto. Tá ligado? Agora, olha só a roda. Bem mais fraca. Ó. Lá só acende um LED, só. Só acende mais um LED, ó. Vendo? Já apaga. Então eu vou desligar ele e vai ficar desligado, tá? Pronto, desliguei. Agora olha lá. Olha só. O gás que vai. Olha os LEDs do velocímetro todo aceso. Na 2. Essa aqui tem piloto automático, ó. Até um piloto automático. Tá vendo? Ela mantém a velocidade. Ela tem piloto automático essa aqui. Tá vendo? Então é isso aí, galera. Agora eu vou fechar aqui. Eu vou pegar esse fio, vou botar uma fita nele. Pra saber onde que tá. Se precisar ligar de novo, quer saber onde é que ele tá. Aí eu vou fechar a bicicleta, vou dar uma andadinha nela só para ver como é que ela tá. Tá tudo funcionando com ela. Pronto, dois fios estão aqui, vou botar ele aqui para trás, para dentro. Ela é bem frágil, essas pecinhas aqui, ó, já estão tudo rachando já. Bem frágil aqui, ó, já tá rachando já aqui. Tá? Tomar cuidado com esse fio para não soltar nada, não estragar nada. Vamos botar a tampa aqui da... Tá centralina aqui. Isso aqui não pode nem sentir cheiro de água, galera. Essa bicicleta, ela é resistente à água. Ela não é a prova d'água, tá? Então o pessoal tem que tomar muito cuidado com ela. Ela é resistente à água. Tá? Um pinguinho de água, uma chuvinha leve aí se pegar aí, tá? Então ela é resistente à água, ela não é a prova d'água, você não pode deixar ela enfiar dentro d'água, nem jatear ela com água, tá? Eu vi um vídeo no YouTube aí de um cara lavando uma no,
no lava-rápido lá com máquina vácuo, aquela ali, aquela ali acho que nunca mais funcionou. Ah, agora eu vou botar aquela peça, essa parte que eu fiz o reparo aqui. Bom, galera, como eu disse, aquela parte preta lá da que fica em cima ali da centralina, onde tem o módulo, o alarme, tá? Não sei o que aconteceu, me quebraram aqui as orelhinhas aqui de plástico aqui, tava quebrada, uma tava mais ou menos, a outra totalmente quebrada, então ela tava solta. Aí eu tive que pegar, prender essa parte aqui, ó, de alumínio, fiz uma cantoneira de alumínio aqui também, ó, parafusei aqui, ó, tá? Parafusada por cima, ela vai parafusada no local lá, tá bom? Então, essa aqui é mais um detalhe que foi resolvido aí, tá? Até mais tarde, se a cliente quiser, essa tampa vende aí lá na bicicleta, vende essa tampa aí, tá? Onde eu comprei a minha, lá na bicicleta, vende todas as peças para bicicleta elétrica, tá? Agora nós vamos ali na centralina, ok? Vou pôr essa peça aqui, ó, que eu fiz o reparo, essa tampa aqui, tá com dois parafusos por cima, mas fazer o quê? Não tem outra alternativa. Ou faz desse jeito, ou então tem que pôr uma nova. Pronto, já encatou. Agora deixa eu achar o furo do lado de cá e parafusá-lo. Prontinho, um já tá, vamos pro outro lado. Vamos parafusar o outro aqui do outro lado. Prontinho, galera. Prontinho. Já tá funcionando. Eu vou dar uma andadinha nela, com ela, para ver como é que ela se comporta. Deixa eu ver um negócio aqui. Que acho que eu vou ter que fazer nela a mesma coisa que eu fiz na minha. Botar um EVA ali pra não ficar batendo. Tem que colar. Bom, galera, aqui na bike aqui da Daniela já está quase tudo já resolvido aqui. Agora eu vou colocar esse EVA aqui na canaleta do pack de bateria para evitar que quando ande aí em local meio daquelas desnível da via pública, fique aquela batedeira toda. Então já está solto aqui. Agora eu vou afastar um pouco aqui.
Eu vou encaixar aqui dentro, bem no meio, e vou pressionar. Pressionar que está com cola instantânea, a cola vai colar no fundo da canaleta. Agora é só empurrar aqui. Agora eu vou trancar com a chave para poder ficar firme. Só que para trancar com a chave, eu vou ter que entrar aqui, como o EVA está mais alto. Quando ele está mais alto, ele geralmente ele não, a chave não fica um pouquinho fora do, o pino fica fora do furo da placa daquela pecinha que fica presa no chassi. Então tem que empurrar para ele alinhar com o furo, para que eu virar a chave e o pino subir e travar. Vou ligar aqui. Bem preso. Uma outra coisa também que eu coloquei aqui, acho que eu tenho que virar a câmera. Deixa eu virar a câmera aqui para ficar melhor. Vamos no modo volante aqui. Aqui, o banco ele ficava meio solto. Por mais que a gente apertasse aqui, o banco de vez em quando dá uma mexida. Aí eu, o que pode ser? Apertar ou nada? Aí eu fui ver aqui, ó. Aqui, ó, tinha uma folga aqui. Aí eu tive que colocar esse calço aqui de alumínio para poder apertar. Agora tá firme. Tá? O banco agora tá firme. A minha também aconteceu a mesma coisa. Eu não sei o que acontece lá. Acho que o padrão do quadro da Souza é diferente dos canotes aqui da bicicleta. Esse cano aqui acho que é diferente. Então, ele não dá aperto. Aí agora tá firme. Firme, tá bem alinhado lá, ó. Tá certinho. Bom, então praticamente é o que faltava aqui na bicicleta da Daniela. Bom, vamos lá. Vamos por parte. O primeiro ponto foi fazer as interligações da bateria, que vieram de fábrica todas desligadas. O segundo ponto foi passar o cano do guidão por dentro dessa borracha sanfonada aqui, junto com os cabos, tá? Para isso eu tive que desmontar toda essa carenagem aqui, tirar fora tudo. Os espelhos retrovisores estavam tudo solto, né? Colocaram até a porca virada ao contrário aqui, tudo, tive que soltar, colocar de volta. Que mais? Ah, tive que colocar aquele calço de EVA aqui no pack de bateria para poder travar ele legal, para não ficar solto, né? Quando eu ficar batendo, tá? Coloquei o calço aí, já tá no string. A centralina também, essa tampa tava quebrada, fiz uma adaptação aqui para poder prender. Agora tá firme, não sai, só se quebrar, né? E pelo menos até ela poder comprar uma tampa nova, né? Essa aí dá para quebrar o galho, talvez dure bastante ainda. Desligamos ali o fio do controle de velocidade para poder andar legal. E o último detalhe foi aqui, ó, no pezinho. Ele veio reto, tem uma chapa aqui de baixo, deixa eu ver. Na montagem, ó, essa chapa aqui, ó, tá? Ela é mais para cá, na minha, tá bem aqui na frente. Tá? Por quê? Porque isso aqui tem que ficar um pouco para frente para poder fazer o apoio legal. Do jeito que estava, ele estava reto. Qualquer toquinho aqui na bicicleta, ela andava para frente e caía. Aí, como não tinha solução ali, porque essa peça aqui, ela não é parafusada no chassi, ela é soldada no chassi. Não sei se dá para ver aí, ó. Olha lá, ela é soldada. Entendeu? Ela faz parte do chassi. A única coisa que é separada é isso aqui, ó. Esse pezinho aqui. Aí o que aconteceu? Eu tive que pegar, arrancar isso aqui fora, colocar duas madeiras, uma do lado do outro, uma cabeça numa, os dois pés numa madeira,
e atirar essa parte de cima na outra, colocar uma outra madeira em cima e descer a marreta, para poder entortar, para poder dar um apoio melhor. Tá melhor, bem melhor do que tava. Tá? Isso aí foi uma mancada da Souza lá, fugiu do gabarito deles. Tá? Que eu sei que eles têm um gabarito que eles fazem todos iguais, né? Mas esse aí fugiu da inspeção de qualidade, devia ter se descartado isso aí. Fora isso, o que mais? Acho que é só isso. Aí eu vou ter que prender os fios do... Esses fios aqui, ó. Tem que prender, botar uma... Eu tô sem enforca-gato, vou botar uma fita isolante aqui só pra quebrar o galho. Depois tacar o enforca-gato aqui. Esse outro fio aqui também, o fio do motor também, ó. Ele fica aqui, ó. Vou dar uma prendida nele aqui. Pra ele não ficar... Correr o risco de pegar na corrente aqui e... Acontecer um estrago aí. O bom é enforca-gato, mas eu tô sem enforca-gato, então... Tem que pegar isso lá no... Na casa material. Não sei se eu vou pra lá amanhã, mas... Por enquanto vou botar uma fita isolante aqui pra quebrar o galho. Tá, eu acho que é só isso. Não tem mais nada. Ela tá apta. Tá apta pra ir pra ciclovia. Ok? É uma bicicleta da Souza vermelha, na cor vermelha. A minha lá, a minha é preta, né? Essa na cor vermelha, muito bonita, por sinal. Aí tá vendo, ó. Essa aqui a buzina veio presa aqui, ó, nessa mesa do guidão aqui, ó, na de baixo. A minha já veio aqui, ó. A minha já veio aqui. Eu dei uma entortadinha nesse ferro também aí pra... evitar que o paralama pegue aqui, ó. Pegue na roda da frente. Tá, então é isso aí. Amanhã ela vem pegar. Eu vou deixar a bateria carregando agora à noite. Pra amanhã ela pegar uma carga. Tá com uma carga plena. 100% de carga aí. Então ela fica carregando. Que a recomendação é quando vem de fábrica, dar uma carga legal nela pra ela ficar nos trinques. Já deu uma mandada aí já pra ver como é que ela tá se comportando, mas agora vamos botar pra carregar. Ok? Então acho que é só isso. E ela é igual a minha. Ela pode ligar aqui. Que pode ligar ela aqui, ó. Tanto na chave. Vendo? Liga todo o painel na chave. Que tá o farol, seta para direita, seta para esquerda, farol de LED, aí tem nove LEDs, tá? Clareia razoavelmente bem, tá certo? E também, deixa eu desligar o farol, e também eu posso acionar pelo controle remoto aqui do alarme. Tem esse raiozinho aqui, ó. Ligou. Esse outro aqui desliga. Aqui liga o alarme. E aqui desliga. Tá? Ela é muito boa essa bicicleta. Pena que a fábrica não dá assistência que precisa pro consumidor, né? Eles empurram abacaxi tudo para revenda. E aí, Daniela, tua bicicleta tá ok? Amanhã você já pode pegar aqui, tá bom? E é isso, galera. Aqui tem a seta traseira, tem a lanterna traseira que fica piscando, e aqui é o brake light. Quando eu freio, ela acende. Tá? E tem o olhinho de gato ali para quando bater algum farol, ele reflete. Muito legal. Agora, pessoal, pensa num negócio chato de colocar isso aqui. Ainda bem que o pessoal lá, quando também tentou montar, eles quebraram uma trava daqui, ó. Por isso que eu mexi, se eu queria manteiga. Aqui tem esse parafuso aqui, ó, de trás,
E aqui da frente, eles são crica para colocar. Ainda mais se tiver com a cestinha. A cestinha estava um pouco empenada, deu uma desempenada nela, agora está nos trinques aí. Beleza, galera? É isso aí, acho que tá tudo ok. Deixa eu virar a câmera aqui. Bom, galera, tá aí, tá concluído aí o serviço aí na bicicleta da Daniela, tá? Como eu disse no início do vídeo, a Daniela, ela ficou me conhecendo através do nosso canal aqui, do Bike Elétrica Companhia. É, por coincidência, ela mora no mesmo bairro que eu, tá? Aqui na mesma cidade, né? E como eu também tenho bicicleta, aqui em Bertioga não tem nenhuma assistência autorizada da Souza, nem tem oficina de bicicleta que trabalha com bicicleta elétrica. Tinha uma aí que andou vendendo os kits aí, mas parece que deu muito problema, eles desistiram de vender. Então ela comprou, aí veio a parte da frente meio desmontada, né? Então tem que montar, ela não sabe montar. Aí procurou uma bicicletaria. O cara, olha, é o seguinte, montar a frente eu monto. Agora, a parte elétrica tem que procurar um técnico aí, um eletricista que conheça para montar. Aí montaram lá, pegou, trouxe até aqui, ela veio lá de perto do centro da cidade até aqui a pé empurrando a bicicleta. É mais ou menos acho que uns 8 quilômetros aproximadamente, 8, 9 quilômetros, ou 10, sei lá. Eu sei que é chão. E não dá para pedalar muito porque ela é pesada, né? Quando chegar aqui, ela chega sem perna. Então ela trouxe empurrando até aqui. Até com pena dela, coitada. Mas ela trouxe aqui, de pronto já abri a caixa, já constatei que as baterias vêm desligadas, não vêm interligadas. A minha, não sei porquê, ela veio tudo ligado. Tudo prontinho, funcionando já. Não sei se a minha foi premiada, né? Talvez a cada mil bicicleta eles testam ela e deixaram a bateria ligada. Mas tudo bem, aí ela veio ligada, veio desligada, liguei a bateria, tudo, né? Ela veio com um probleminha aqui, o pessoal montou aqui errado. Eles montaram esse negócio aqui, deixaram o cano do guidão para fora dessa borracha sanfonada aqui. Aí adivinha, tive que desmontar toda essa carenagem. Pensa num troço chato para montar, para desmontar até que é fácil. Um troço chato de montar, tem um único parafuso, é o mais difícil. Aí consegui desmontar, passei direitinho, montei novamente, tá? Agora tá nos trinques aí. O pessoal lá quando mexeram, acho que quebraram a travinha lá. Tem uma travinha aqui dentro, na parte de baixo. A de cima lá entra e tem um dentinho que trava nessa travinha aqui. Aí quebraram ela, mas tudo bem, não tá fazendo grande falta não. Mais os parafusos aqui. O parafuso tem que tomar cuidado para não espanar lá, ó, onde que ele rosqueia. Se espanar aquilo, lascou-se. Tem que enfiar do epóxi lá, alguma outra coisa, para ele poder ter rosca novamente. Bom, aí essa parte resolvi. Aqui os retrovisores estavam montados errado, botaram as porcas ao contrário, porque as porcas tem uma coisa que trava, né? Eles estavam virando ao contrário, tive que tirar fora o retrovisor, virar as porcas, colocar de novo, apertar, contra-apertar, tá? Agora tá tudo certo. É só sentar e regular do jeito dela, para ela, o retrovisor, né? Cada um tem uma forma, tem um ajuste, né? Os dois retrovisores estão tudo certinho. Bom, foi o quê? Foi o guidão que estava errado, o retrovisor, a bateria foi interligada, na roda da frente não tem nada, na roda da frente só deu uma entortadinha aqui nesse ferro que prende o paralama na coisa, deu uma entortadinha para evitar que a parte da frente do paralama entre no pneu, então vai ficar um pouco levantado, tá? Ali na centralina, essa tampa aqui estava com as orelhinhas aqui, onde pega o parafuso para prender na parte bege lá da carcaça, estava quebrado, tive que colocar duas peças de alumínio em forma de cantoneira para poder parafusar, aí tive que parafusar uma aqui e outra aqui. Tá? Então, dá para usar. Se ela quiser comprar uma nova depois, colocar, legal, mas dá para usar. Tá? Que mais? O cilindro também, ele tava, não dava aperto. Quanto mais a gente apertava, eu estava vendo a hora ou quebrar o parafuso ou espanar a rosca. Aí ele ficava dançando, ficava virando para o lado assim, o cilindro. Aí eu tive que tirar, igual a minha foi a mesma coisa. Eu acho que o canote do cilindro é mais fino que o cano daqui. Aí tive que pegar um pedaço de alumínio, fazer ele
meia lua, né? É, dobrar a borda e tive que encaixar aqui um calço, aí apertei, agora tá no string. Vocês lembram que fazer assim ela já ia para frente e já caía, né? Porque o pezinho estava errado, né? Já resolvi esse problema. Depois eu vou mostrar. É, na centralina, quando ela veio, a gente rodava o pedal, eu pensei que o pedelec estava quebrado ou não tinha vindo o pedelec, porque a roda rodava devagar. O motor rodava devagar, fazia girar devagar a roda. Então nem parecia que estava usando o pedelec, parecia que estava usando só o pedal. Eu falei, nossa, será que veio com defeito? O acelerador funcionava de boa, mas também estava rodando devagar, eu achei esquisito, né? Aí que aconteceu? Dentro da centralina tem um fio branco que ele, quando está ligado, ele controla a velocidade, ele não deixa passar de 15 km por hora. Isso aí para criança, adolescente, pegar dele condomínio, coisas assim, não dá, faz extravagante, então não passa de 15 km por hora. Aí soltei o fio, agora ela está andando até 35, por aí assim, tá? Ela tem três velocidades aqui, tá? Então ela está funcionando legal. O que mais? Bom, foi o pezinho. E aí, galera, então é o seguinte, já botei ela para carregar, já está carregando aqui, que liguei aqui. Para poder carregar a bateria, eu vou dar a volta aqui pelo outro lado para vocês, pra mostrar para vocês. Deixa eu colocar aqui, que é porque é mais fácil. Aí, vamos lá, dar a volta aqui. Para poder carregar a bateria, primeiro a gente introduz o cabo do carregador aqui na bateria e depois a gente pega o cabo de força do carregador e liga na rede elétrica, tá? Aí vai permanecer aqui por mais ou menos 7 a 8 horas, tá? Enquanto está carregando, ó, esse LED vermelho aqui está aceso. Na hora que estiver carregado, o LED verde vai acender, aí é só retirar o cabo do carregador da bateria e depois desligar lá. Nunca faça o contrário, sempre faça esse procedimento. Quando for carregar, primeiro carrega, enfia o cabo do carregador na bateria e depois o cabo de força na rede elétrica. Quando for a bateria está carregada, que for retirar, primeiro retira o cabo do carregador da bateria e depois retira lá, tá? Nunca faça o contrário, nunca retire primeiro o cabo de força para depois retirar da bateria, sempre tire primeiro da bateria. E para colocar para carregar é a mesma coisa. Nunca conecte lá e depois conecte aqui, tá? Sempre conecte aqui e depois conecte lá, tá bom? Vai ficar aqui até, eu calculo que até as 6, 7 horas da manhã para carregar, tá? Aí vai estar com a carga total aqui, perfeito? Então é isso aí, já os consertinhos foram feitos, faltava fazer, tá? Os pequenos reparos que faltou fazer, que o pessoal lá da oficina de bicicleta não conseguiram fazer, que era as ligações das baterias aí, mais alguns detalhes, corrigir um detalhezinho que eles erraram ali, tá? E é isso aí, tá bom? Amanhã cedo eu vou retirar aí o carregador, aí eu mostro pra vocês aí como é que faz a retirada novamente aí, tá bom? É isso aí. Até logo mais. Pronto, galera. A bateria está carregada. Agora nós vamos tirar aqui o carregador, o cabo daqui da bateria. Tá vendo? O LED está verde. Agora nós vamos tirar daqui da tomada. E prontinho. Agora é só fechar a tampinha aqui. Vamos ligar lá. Tá lá. Tá. Prontinho. Carga completa. Salve, galera. Tô aqui na rua, agora vou dar uma
uma volta até ali a esquina com a bicicleta da Daniela, para ver como é que ela está se comportando andando, ok? Vou virar a câmera para vocês verem melhor. Prontinho, galera, aí tá funcionando perfeitamente. Agora é só entregar para Daniela e para ela se divertir bastante, ok? É isso aí. O pezinho tá funcionando, não tá caindo mais. É isso aí, galera.